da dona Isabel. Vamos ouvi-la. Aconteceu ontem. Ela está relatando os acontecimentos de ontem, dia 18, no culto, na reunião que ela esteve. Vamos ouvir? Boa tarde, pastor Israel. Tudo bem com o senhor? Tenho certeza que sim. Comigo também está tudo bem. Olha, pastor, na minha igreja ontem foi uma catástrofe. Quase ninguém foi para a igreja. Os que foram não subiram no altar. Quem subiu no altar só foi os obreiros. Todos os obreiros subiram no altar para fazer seu sacrifício. Eu também subi, mas eu deixei meu envelope vazio. Alguns subiram, mas também eu não sei se deixaram vazio ou cumpriram. Só sei dizer, pastor, que a igreja ficou vazia. Vazia. E isso é porque a reunião principal é das 9 horas, na minha região. 9 horas. Eu via a cara do pastor, totalmente aquela cara de preocupado. Sabe, pastor, foi uma catástrofe. Pastor do céu. Parece que o povo está começando a entender, pastor. Entender, acordar. E por graça e misericórdia do Senhor Jesus e do Senhor e de todos os outros pastores. Estamos aqui, dona Isabel. Nos alertando. Pastor Aziel, Deus que abençoe o Senhor. Amém. Continue, pastor. Continue. Vamos continuar para tirar assim. esse povo da escravidão. Porque eu Vamos já lutar. saí, pastor. Eu já saí da escravidão. Amém. Muito obrigada, pastor. Deus que glória a abençoe Deus. Sua vida, pastor. Glória a Deus, Isabel. Em nome de Jesus. E não para, pastor, porque eu tenho certeza que eles vão querer ameaçar o Senhor. Mas não fique com medo da ameaça do diabo, pastor. Ajuda nós. Em nome de Jesus. Tenha uma boa tarde, pastor. Estou aqui para isso, dona Isabel. Não vou ficar com medo de ameaça. Já me ameaçaram sim, dona Isabel. Já me ameaçaram sim. Já queria comprar até o meu silêncio. Já queria comprar até o meu silêncio. Se eu dizer para vocês que eu estou cheio de dinheiro, que eu não preciso, não. Eu preciso ganhar do meu trabalho. Não de manipulação, não de Igreja Universal. Para comprar o meu silêncio. Não, não vai comprar não, dona Isabel. Recebi algumas ameaças assim, mas vou em frente. Estou aqui para isso, conta comigo. Em nome de Jesus, estou aqui para isso. Conta comigo. Ela diz assim, sim, pastor, na reunião principal, ela mandou escrito aqui, ó. Às 9 horas, e mais ou menos, vem em torno de 300 pessoas, 300 membros. Só apareceram uns 100. Ontem, essa reunião, que geralmente 300 pessoas, só foram 100 pessoas. 200 pessoas não foi nesse culto desse pastor. Por isso que ele estava com a cara de preocupado, né? Aí, ela diz assim, e com os obreiros subiram no altar uns 30. Tem outro áudio dela, vamos ver? Sim, pastor, com certeza. E eu esqueci de relatar um negócio também para o senhor. Depois que todo mundo subiu no altar, aí ele pegou, deu outro envelope para as pessoas, que se por acaso não tivesse dado o seu tudo, que as pessoas colocassem o seu tudo, a sua última moeda, e trouxessem no próximo domingo. Eu esqueci de relatar isso para o senhor agora. Só que agora eu ouvindo o senhor novamente, aqui no canal, o senhor falou que o Edir Macedo pediu para as pessoas fazer de novo a fogueira santa. Pois é verdade. O pastor deu envelope de novo para aqueles que subiram. É brincadeira, pastor. É brincadeira um negócio desse. Eu fiquei horrorizada. Pastor do céu. Eu estou horrorizada. O diabo está mesmo querendo acabar com nós. Está amarrado, pastor, em nome de Jesus, tudo isso. Está amarrado em nome de Jesus, mas não vai acabar. Satanás está repreendido, nós vamos lutar contra ele. Nós vamos em frente, pessoal. Glória a Deus. O povo está acordando. Deus está libertando o povo. E hoje, ontem eu atendi a amiga angustiada. Fiz o vídeo, coloquei aqui, da amiga angustiada. Agora, hoje, segunda-feira, dia 19/12, a amiga angustiada me mandou uma mensagem de novo de agradecimento. Isso não tem preço.
quando eu vejo as pessoas se libertando, entendendo a palavra de Deus, conhecendo as verdades de Deus, isso é a minha maior alegria. Isso aí é o meu salário, é esse. Saber que as pessoas estão se libertando das hipocrisias, se libertando das mentiras, se libertando do engano de Satanás, do engano do diabo. Esse é meu maior salário, é minha maior riqueza, meu maior prêmio é esse. Estou muito feliz. A nossa amiga, a angustiada, né, amiga angustiada, não posso falar o nome dela ainda, ela é da igreja ainda, Universal, ela mandou um e-mail aqui agradecendo, dizendo: bom dia, pastor, estou aqui para agradecer ao Senhor por ter feito um vídeo com o meu relato. A palavra de Deus através do Senhor trouxe alegria e esperança no meu coração. Eu tenho a certeza que em breve vou mandar o meu testemunho. Obrigada. Deus o abençoe. Vou me livrar desta instituição. Isso não tem preço. Por causa disso aqui é que eu não posso parar. Vocês entendem? Por causa disso aqui que eu não vou parar. Eu vou em frente. Não adianta Bispo Macedo, não adianta Igreja Universal, não adianta quem quer que seja mandar as ameaças, mandar eu parar, eu não vou parar. Isso não tem preço. Essa menina estava aflita ontem, domingo ontem. Ela estava na aflição. Eu fiz o vídeo dela, mandei uma palavra para ela. Acho que Deus mandou uma palavra para ela, Isaías, né? Acho que foi Isaías. E ela, no livro de Isaías, e ela hoje se sente liberta. A angústia saiu do coração. A tristeza saiu do coração. Ela estava ali triste, angustiada. A tristeza saiu do coração dela. Glória a Deus. Eu quero ler